Salve, salve a todos conectados no Guião. Hoje é o dia, hein? E aí, Lu, beleza? Beleza. Como é que você tá? Graças a Deus, tudo bem. Então tá bom. Cara, que honra narrar essa história, falar um pouco sobre a mesma paixão que nos move. Carro. É carro, é isso aí. E eu queria hoje falar da realização de um sonho, que a gente nas resenhas aqui foi falando sobre como surgiu, mas pô, como é que surgiu um Subaru dessa dimensão, dessa magnitude na sua vida? Você falou, não surgiu agora não, a paixão é antiga, são 7 anos de paixão, é isso aí? É isso aí, já temos esse carro mesmo, é a segunda vez que está voltando para minha mão, tinha vendido ele uns 3 anos atrás, quando estava montando a nova oficina, e agora consegui pegá-lo novamente. Aí fizemos todos um trabalho dele de pintura, mecânica, suspensão, tapeçaria, som, enfim, pegamos o carro do início até o fim, foi todinho preparado da maneira que nós tínhamos sonhado e imaginava aí dentro de um projeto familiar, com família, com amigos, e todo mundo participando desse projeto. Bom, é muito louco falar disso, porque assim como a sua família fisicamente está conectada ao carro, eu falo muito da minha lasanha em específico, que eu converso com o meu filho, que tem só 6, e ele já troca uma mega ideia do tipo, pô pai, vai ser assim, vai ser assado, vai ser frito, vai ser cozido. E muito do que eu tô fazendo, a gente fez uma Café Racer 86, uma CB 450, e muito do que eu fiz na moto foi ou para homenagear, ou para simbolizar, ou simplesmente para estampar ali esse DNA novo, né, dessa continuidade do nosso sonho nos filhos. Com certeza. E eu tenho certeza que aqui também veio muito disso. Uma boa parte de tudo isso que você está vendo aqui, tanto interno quanto externo, faz parte da história do Henrique também. Pô, que legal. Você começando a ver até pelo próprio nome do piloto. É! Tá lá o Henrique e também o opositivo aí, que isso, pô, legal. É clássico nos carros, nas carangas de rally. Sim, mas vamos falar um pouquinho do projeto, né? Você falou lá atrás, você já teve outros. E esse carro, ele entrou na sua vida há 7 anos atrás? Mais ou menos isso. Como que foi? Um amigo que trabalhava com compra e venda de carro, ele tinha comprado esse carro e ele gosta até hoje de Subaru. E eu acabei comprando dele e o carro era todo originalzinho. O carro era o único dono, até 100 mil quilômetros, toda a revisão feita na Caoa, tudo bonitinho. E aí agora, quando eu mudei para essa oficina, precisei vendê-lo. Conjuntos os outros dois que nós tínhamos também. Três. Tinha um WRX, tinha uma empresa e tinha essa Legacy. Tá. E aí agora a pessoa na qual eu tinha vendido me ofereceu novamente. E veio a ideia. Falei, pô, vamos montar? Agora. Vamos montar um carro, mas de uma maneira diferente. Saiu totalmente da linha do original, da Legacy. E tentamos mudar a cor, mudamos a tapeçaria, puxando, lembrando com o STI, toda a parte mecânica. A parte de suspensão, roda, tentando lembrar um pouquinho essa parte da esportividade do carro, colocando scoop, colocando aerofólio, que também não é original do carro, tá, mas mantendo a linha original da Subaru. Mas toda essa reutilização de adesivos é exatamente a mesma da versão do Rally 2007 de Monte Carlo. Top, todos os detalhes planejados e pensados item aí. Então, vamos começar pelo começo. Bom, quando você olha a cor, todo mundo falar que não, eu tenho certeza que você aí que tá vendo a gente deve estar pensando. Eu vim aqui procurar uma bordinha. Eu confesso. Sim, como todos. Que eu vim procurar uma bordinha aqui, eu vim procurar uma bordinha aqui, que eu falei, caraca, que wrap lindo. Esse adesivo tá maravilhoso, muito bem feito. Ela era prata. E aí, a ideia dessa cor, então, ela vem para bater exatamente com o carro que era a base do Monte Carlo 2007. Sim, com certeza. A cor, mas essa é uma cor que ela é a cor do Luciano, a cor do Henrique, a cor da família Halfscar. É uma cor que nós escolhemos. E como que você criou isso aqui, cara? Ah, nós pegamos alguns tons de azul, porque como ele está pintado com aplicação de um verniz fosco, muda completamente após a secagem do verniz, muda completamente o tom da cor. Então fomos pegando algumas cores e pintando e testando e esperando secar e vendo no sol, vendo na noite, para poder chegar na melhor cor. Tá. E essa foi a cor que a gente escolheu. É um azul boracaia da linha GM. Olha isso. Mas foi o tom que nós escolhemos que ficou perfeito com esse amarelo do original de Subaru. Top, cara, top.
Falando da frente, Lu, a grade, essa é a grade original. O farol original. Foram colocadas lâmpadas de LED. Aqui dentro a gente tinha uma lâmpada halógena. Você substituiu por uma lâmpada de LED. Totalmente de LED. Top. Beleza. O auxiliar segue com LED também. Toda iluminação totalmente LED. Ou seja, só aqui já tem um upgrade monstro, porque o LEDzão fica branco e ilumina muito mais. Para-choque. O design dele, essas aletas laterais, essas entradas de lado, também são do FBI. O para-choque era liso. Tá. Aí foi feita a adaptação, a instalação dessas aletas de ar. E tudo isso aqui? Tudo isso aqui. Que legal, hein? Top demais. Tudo isso é a nossa equipe. Na frente do carro, tem mais alguma alteração? As grades inferiores, elas eram assim? É assim mesmo. Tá, beleza. O capô? Foi feito. Esse capô foi feito. Era liso, ele não tinha essa entrada. Cara, e como que você montou esse scoop aqui? Uma empresa que desenvolveu o aerofólio para nós também. Foi o mesmo que levei o capô, ele fez o scoop, fez o esboço. E aí nós fizemos a fusão da fibra com a chapa, demos o acabamento e pintura. Tudo isso aqui? Tudo isso aqui. Top demais. Quando a gente fala na lateral, eu venho aqui já com rodas que não tem nada a ver com a proposta das rodas originais. Ela tem um dimensionamento, uma polegada diferente, um design diferente, uma cor diferente. Fala pra galera um pouco o que você fez na roda, nas rodas. A roda, na realidade, nós pintamos ela num dourado, que é um padrão da Subaru, né? A maioria dos Subarus da WRX e STI, tá, com rodas douradas. E para manter o mesmo padrão do carro, a gente acabou fazendo ele no verde fosco. E para dar um charme especial, colocamos esse adesivo do STI na roda. Legal. Também. E ainda colocou a tampinha azul. A tampinha azul do Subaru também. Puta, que legal, cara. Bem legal. As rodas aqui são 17 polegadas, certo? Certo. Mas essas rodas não são as rodas da Legacy. Essas rodas, por sorte, esse modelo exclusivo dessa Legacy saiu com esse desenho de roda. Ai, que louco, porque então, essa roda é diferente. Original, Tá legal, bacana. Bom, vamos aqui então para os retrovisores. A lente, ela tem esse design e o repetidor embaixo? É original dessa. Original, beleza. Nas laterais, porta, tem um friso cromado na parte inferior. Certo. Esse friso também era original? Também é original da Legacy. A suspensão, você fez algum ajuste? A suspensão é toda original, porém foram feitas a troca dos amortecedores, mola, todas as buchas de bandeja, bucha de quadro, de barra estabilizadora, toda a suspensão foi todinha refeita, todas peças originais Subaru compradas na concessionária. Putz, que legal, hein? Que trampo, hein? Bastante. Bom, bora lá para a traseira então. Vamos lá. Vamos lá? Caraca, irmão, a traseira tá um show à parte. Ficou linda. Mas antes de falar da traseira, a gente falou da suspensão. Eu queria falar agora do sistema de freios, porque esse, velho, tá lindão. Simplesmente, você vê os pistões grandão, você vê lá o disco grandão e, obviamente, a Legacy original, ele vem no tom prata, não vem vermelho. Então, aqui tá customizado e também foi redimensionado? Também foi. Uau! Foi feito toda a troca de fluidos, inclusive de freio, pra que a gente possa ter o melhor rendimento. Não adianta só correr, tem que parar também, né? É, falou tudo, hein? Tá aí, ó, capuzão com scoop, traseira com esse aerofólio lindo. Cara, que obra de arte. É um aerofólio original do STI. Quando a gente vem pra parte traseira, as lanternas são as originais do STI. Originais. Quando eu venho aqui pro sistema, o para-choques, você teve algum retrabalho? Porque esse carro já é, a gente vai falar já do powertrain, mas ele já é original, seisão. Então você manteve o seisão, ele já tinha uma exaustão dupla, certo? Sim. Mas aqui... Eu apenas tirei os sensores de ré, que eu achei que não combinava com o ar esportivo do veículo. Top. E foi feito a parte de exaustão e trocou as ponteiras. Top. Agora, o sistema de exaustão, você falou que fez em inox, né? Sim. E as ponteiras, elas têm um charme à parte. Esse tom, como diz o Henrique, de titânio. De titânio, é. Sem contar o ronco, isso nós vamos ouvir já já o coração do bicho. Falar do porta-malas, porque esse porta-malas, ele de original não tem absolutamente nada. Acho que só a tampa. Mais ou menos isso. Pô, legal. Então, vamos embora falar um pouco disso, do como você criou uma harmonia entre o interior, né, o inside e o outside do carro. É. Lá dentro, você refez toda a tapeçaria. Ela originalmente tem o tom clássico. Esse é um sedã clássico no mercado, é um carro global, né? Muito, pô, Estados Unidos, os caras dos Estados Unidos é
são alucinados. É um sedã que é paixão do americano, né? Na Europa também, um carro que não à toa tem uma performance absurda e índices e uma pontuação muito forte nos rallies, clássico dos rallies, né? É, mas lá dentro, os originais, né, os OEM, aqueles que vêm de fábrica, eles têm um setup bem clean. Totalmente clean. Que cor que ele era? Totalmente caramelo. Caramelo. Não tinha detalhe nenhum de nenhum outro tom dentro do veículo. E agora? Agora ficou lá, um preto, um vermelho e algumas coisinhas no creme, no caramelo, para dar um destaque maior ainda. Ô Lu, eu lembro que a gente estava falando sobre o painel e que harmonia você manteve 100% da originalidade do painel, mas um painel original como aquele não conversa com a surpresinha que a gente tem guardada no porta-malas. Com certeza. O que você fez para manter a originalidade, manter o visual zero, ter todo esse cuidado na construção, tapeçaria, você me falou que toda a parte refeita, né? Sim, inclusive o painel, né? Pelo ano do carro, o painel já tinha uma série de trincos. Aí a gente acabou optando em fazer a desmontagem geral do painel, fazer a forração do painel em couro, com a costura toda vermelha, para fornar com o resto da tapeçaria. Mas o principal é manter a originalidade, para pegar o console ali, rádio, tudo originalzinho. Bem louco. O restante a gente fez a instalação toda a parte e conectando tudo. Você pega comando de volante, tudo isso funciona normalmente, mas não pelo rádio original, pelo sistema que foi instalado de áudio. Ah, então tem uma surpresinha aí pra você, como aqueles sleepers, aqui pra quem curte som, e esse é o caso, é um carro que foi feito pra curtir, pra viver com a família, e ele gosta de som. Com certeza. E aí você colocou lá no porta-luvas um sistema de som com Bluetooth? Sim. E? E mais algumas coisinhas espalhadas aí dentro do carro. Tem uma maldadezinha aqui, na verdade duas maldades. Vamos lá, um sistema com dois módulos. Um para bater o mono, um para bater estéreo, isso aí. E mais uma super caixa. Material de qualidade, visando principalmente a qualidade. Não adianta só fazer barulho, né? A gente que quer curtir com a família, a gente está preocupado em ter um pouquinho de qualidade no som. E claro, para puder parar num lugar legal, poder abrir o porta-malas e fazer um pouquinho de barulho também. O carro rouba a cena, hein? Opa, com certeza. A ideia é essa. Ó, você está falando do volante. O volante original, ele não tem os pressupontos vermelhos, né? E geralmente os carros que estão nessa idade também não estariam com todas as funcionalidades ativas. Aqui está tudo ativo? Tudo ativo, tudo funciona. Toda a parte aberta eletrônica dele, todinho original. E o além dos comandos, você também fez o revestimento acompanhando toda a harmonia do interior, com banco, volante e laterais de porta. Exatamente. Caraca. Isso foi feito de uma maneira muito planejada, pensada, para que pudesse ficar da uma maneira bem harmoniosa, mantendo uma linha do STI. Pensando sempre em manter a originalidade do STI. Bom, agora eu acho que a gente tem que voltar lá para frente, abrir, mostrar o cofre dessa joia e falar desses updates, desses upgrades que você fez também lá no powertrain. Okay. Vamos lá? Vamos lá. Ô, Lu, aí sim, hein? Aqui, o clássico H6 Boxer 3.6, não é isso? 6ão, que originalmente na casa dos seus 256, 260 cavalinhos, certo? Exatamente. Mas eu sei que você gosta da maldade e aqui ela está presente. O que foi feito aqui? A parte de mecânica foi feita uma revisão completa, com toda a parte de troca de fluidos, troca de correia, toda troca de esticador, toda a manutenção preventiva que precisa para que a gente possa passear e dar um rolê na paz, sem dor de cabeça, né? Mantendo a originalidade, todos os fluidos Motul, original Subaru. Oh, legal. Filtro de ar esportivo Cayenne, original da própria linha Subaru. E foi feita a parte de remap também. Ah, o Seizão tá no remap aqui. Tá também. Bom, esse clássico, esse powertrain já traz um CVTzão e tração 4x4. Isso é legal, esparrama a potência direto para os quatro eixos. Para os dois eixos nas quatro rodas. Agora, quando a gente fala em potência, todo mundo fala, pô, o remap, o que que vem com um remap mais filtro de potência? Ah, nós ganhamos aí nesse carro em torno dos 70 cavalos, mais ou menos. Caraca, potência. Hein? Pô, é legal demais, isso, hein? Isso, um desempenho dá resultado. Bom, uma outra parada que essa eu acho que não tem como não gostar é que
os motores, os boxers Subaru, eles têm uma sonoridade ícone, é algo único. E aqui ficou ainda mais legal, porque você também mudou o sistema de exaustão, né? Sim. O que você fez no escape lá? Praticamente só manteve o coletor. O coletor e o catalisador, que também remapeou ele. O restante fez um cano direto até lá atrás. Caraca, duas boconas e já era. E já era. Fazer barulho. Bora ouvir o barulho então do bicho. Vamos lá? Vamos lá. Aí sim, galera, espetacular, posso falar, nunca tinha visto, me senti lá em Monte Carlo 2007. Lu, mas para falar de toda essa cor, né, de toda essa caracterização única e exclusiva, eu acho que aqui veio uma brisa monstro. Como que foi? Fala para a galera, como que foi o design, né? Como que foi pensar, criar e escolher a parte, já falamos já da cor, da pintura, mas a parte dos adesivos, da plotagem. Resumindo, toda essa caracterização externa é a versão, como já disse, original do Rally, porque para a gente conseguir chegar nesse resultado, teve muita pesquisa, muito trabalho, detalhe por detalhe, aonde cada item iria, para que a gente pudesse manter a originalidade dessa forma. E tudo isso graças ao trabalho da Gisele. A Gisele fez um trabalho maravilhoso, ficou mais de meses pesquisando sobre tudo isso. E o interior a mesma coisa. O desenho dos bancos foi aqui ou ali. Parou o carro em casa, pegou o banco e ficou desenhando essa cor aqui, aquela cor ali. Olha isso. Para chegar nessa harmonia, nesse trabalho final de tudo isso. Caraca. Isso é mérito da dona Gisele. É o amor, né? Aí sim. Ó, Gi, parabéns. Legal demais. E... aqui, ok, quando a gente fala em estar no padrão 07, no padrão 2007, em estar original, pô, legal, mas foi muito minucioso. Aqui não foi pegar uma miniatura, cortar e colar, sabe? É ser muito detalhista. E aí eu acho que vem a história da família, né? De falar, cara, todo mundo junto, todo mundo à mesa. Quantos domingos foram aqui? Tudo isso brincando com aquela miniatura que tá em cima do painel. Ah lá, hein? Aí sério. Aí começou ali. Que legal, que da hora. Bom, a gente falou de cor, né? Mas quando você fala na configuração do Rally, ele também não tinha esse layout, essas cores internas, né? Essa mescla entre o vermelho, o grafite, o preto, o pressponto, as costuras no vermelho, né? Os bancos Recaro, isso também, né? Não é não vem no padrão do Legacy, certo? Não, todo esse interior vem do padrão do STI 2021. Só que é um brinquedinho, hein? Custa R$300 mil. Caraca, e um pouquinho longe da gente. E então, você trouxe isso? Tentou trazer um pouquinho do interior pro nosso, para que a gente tenha. E a escolha de cores também? Também. Legal, hein? Foi toda baseada nas cores originais do banco. Todos os detalhes, cada cantinho em seu respectivo lugar. Tudo isso, uma pesquisa também em cima disso. Caraca, top demais. Parabéns, então, aí à família. Parabéns, Ralf Scar. Parabéns, Lu. Obrigado. Parabéns, Gisele. E é legal a gente ver um pedaço do nosso sonho tendo continuidade agora com teu filho. Então, parabéns também por trazer essa impressão do seu DNA e colocar ele mais do que no vidro, colocar na sua vida. Eu que agradeço poder ter a oportunidade de estar mostrando tudo isso. Pô, tamo juntão. Eu tô muito feliz. Esse é um quadro, eu falo que quando a gente vem para esse lado, a gente desliga a chave totalmente do business e aí vem só a paixão. Então, acho que aqui tem a sua família apaixonada, tem a minha e tem a de todo mundo que está nos assistindo. Eu quero convidar cada um de vocês que estão no rolê, que estão chegando agora, se o YouTube lhe recomendou esse vídeo, se foi um vídeo recomendado, se é o seu primeiro vídeo com a gente, não perde, não perde. Porque tem uma playlist que a gente criou. Essa playlist, ela tem o nome de Ralph's Car e lá nós vamos trazer esse, que é um projeto exclusivo e feito com carinho e com amor, e outros projetos, coisas de cliente ou de customização ou até de detalhamento que o Lu vai estar fazendo aqui, vai estar aí nessa playlist, beleza? Então lembra, se você curte o rolê, se você acha que esse Subaru fez
mudar um pouquinho a sua percepção sobre o que é um carro exclusivo, não deixa de estar inscrito não. Se inscreve, ativa o sininho, porque sempre, sempre vai ter uma novidade na pauta Ralph's Car aqui no Guia 1, beleza? E se você tem algum amigo que gosta das carangas, manda um vídeo para ele, que afinal de contas, seja você assim como nós, como eu, lasanheiro, que gosta dos carros da velha guarda, que gosta dos big blocks, que gosta dos small blocks, que gosta aqui de um carro extremamente icônico, fala pro seu amigo, se inscreve aí, porque o rolê é legal demais. E a gente precisa de ter mais apaixonados pelo mundo ao motor para aumentar a nossa percepção do como é grande a criatividade, do como é grande. Eu falo que a paixão pelo brasileiro, por isso, por trazer um carro que hoje tem um status de mais de 300 mil para um carro que eu falo que é muita conta, muita paixão. Em algum momento você parou de fazer conta ou não? Chega um momento que é melhor parar. Deixa pra lá, né? Deixa. Senão arruma confusão em casa. Com certeza. Então deixa, não vamos falar em quanto foi investido no projeto, porque aí ele chega em casa e tem uma confusão com a Gi. Então, ó, Gi, love's in the air, parabéns. Parabéns, família. Parabéns, Ralph Car. E eu vejo vocês no próximo vídeo. Valeu.